Em Cuiabá, o movimento de combate à corrupção já começou uma mobilização com a proposta de reduzir o salário dos vereadores. A ideia inicial é zerar os subsídios. Segundo o advogado do MCCE, só assim é possível colocar pessoas vocacionadas com preparo para ocupar o cargo. A eleição tem o abuso do poder econômico porque, inclusive agora com a chancela do parlamento federal, as empresas patrocinam candidatos. E aí você tem uma péssima representação. E aí você tem no caso do vereador aquele que vai lá basicamente pelo salário, que é bom, né? pela famosa verba indenizatória que é muito boa, pela estrutura do parlamento, carros, telefone, enfim. E a gente quer reduzir isso ao mínimo. Por quê? É, vivemos hoje uma contingência nacional de recursos. É, hoje Praticamente 40% do orçamento da União. Isso nos Estados também é para pagar dívidas é, dos municípios, dívidas do Estado, dívidas da União. E essas dívidas são construídas, em parte, pela mordomia dos agentes políticos. Então, o que, que a gente pretende? Zerar. Salário de vereador. O movimento defende que é possível o vereador conciliar o trabalho fora da Câmara com as atividades do parlamento, possibilitando que o representante do legislativo fique sem remuneração. Mas a própria estrutura da justiça eleitoral prejudica os candidatos pobres. Se você verificar, em qualquer eleição, aquele eleito, a eleita, Geralmente acaba é, gastando muito e declara pouco lá para o Tribunal Eleitoral, para a Justiça Eleitoral. Só que, como eles têm lá no TRE, lá na, na, na. Enfim, o juiz eleitoral tem um prazo muito curto para fazer a prestação de contas, o que, que ele faz? É, faz tudo muito rápido e acaba não checando, não, não verificando todos os contratos, todos os pagamentos. E aí você vê é, candidato que fez campanha, por exemplo, para deputado, no Estado inteiro, com placas no Estado inteiro. Com viagens de aviões no estado inteiro declarando 100 mil reais, 200 mil reais. Quem não gostou muito da ideia foram os vereadores de Cuiabá. Chico 2000, por exemplo, que está no terceiro mandato, questionou a proposta. Para ele, a mudança deveria começar em Brasília. Inicialmente o MCCE tem que mudar o termo salário. O vereador não recebe salário, o vereador recebe subsídio. Tá certo? Quero dizer que todo movimento ele é justo, desde que pacífico. No entanto, ele está sendo iniciado no local errado. O MCCE precisa levantar a bandeira de um movimento nacional e iniciar essa discussão no Supremo Tribunal Federal, em razão de que aquele salário é a base de tudo. O subsídio, ele não fala de salário, fala em subsídio do vereador, deve corresponder a 75% do subsídio do deputado estadual. O nosso subsídio não corresponde a 75% do subsídio do deputado estadual. O nosso subsídio corresponde a 59%. Cada vereador aqui da capital custa cerca de 67 mil reais por mês aos cofres públicos. O custo do parlamento cuiabano é o oitavo maior do país entre as capitais brasileiras. O MCCE ainda coloca em pauta a série de escândalos envolvendo o legislativo municipal, que inclusive os últimos presidentes respondem processos na justiça. O vereador rebate as acusações. Eu não concordo, não concordo. Neste parlamento existem sim vereadores sérios, vereadores que trabalham para a cidade e que precisam ser respeitados. Agora, com relação aos ex-presidentes. Eles estão respondendo na justiça. O abaixo assinado pedindo fim de salário dos parlamentares já está disponível na internet. Alguns movimentos também já organizam mobilizações. Nós temos aí abaixo assinado na internet, nós temos abaixo assinado físico que vai sair nos próximos dias, nós temos diversas entidades já fazendo a coleta e a assinatura. A gente quer fazer o quê? Uma lei de iniciativa do povo levada já a cabo esse ano para o parlamento para determinar que se extingua, que acabe com o salário de vereador em Cuiabá. Vamos acabar com essa despesa que é desnecessária. Necessária. Vereador não é profissão. A Constituição lá no Artigo 29 fala da existência do vereador. Só que ela em nenhum momento diz que ele tenha que receber a remuneração. Tem que fazer lei, tem que fiscalizar, mas pode fazer isso comparecendo duas três sessões é, por semana, mantendo a sua vida normal, sem precisar que o povo de Cuiabá pague a mais por isso.